Oh! Durval, scared. Pedro, stop trash. Durval, mais. O Pedro está atrás. Olha o Pedro, olha o Pedro. Oh. Oh. Estaste. Ok. O António. Ele vinha. Ele vinha aí. Pois, que até a pé custa. Bate mais em cima dela, olha para isto. Está lindo aqui isto. Olha desse. Vai, na loja, possível.